Nossa senhora, ó, barulhão, cara. Você viu, você não viu o outro TV com dois? Uhum. O homem, a mulher e duas crianças? Vai lá? Menininha pilotando, né? Thank you.
Mas onde que tem área de camping? Depois você vai pra lá, você vai ver. O lateral da rua vai ser tudo camping. Mas como, sendo que tem as casas? O terreno baldio. Tamanho do intercooler do Jeep. Tamanho do intercooler do Jeep, cara. Cara, falou alguma coisa ali, né? Sai da rua, não era pra ter ninguém na rua. Eles vão passar pelos dois lados. Entendeu? Cara, é assim aqui, imagina no barro então, velho. Thank you.
agora me diz, como que esses caras não batem no outro, né? Indo piazinho no meio, cara. O Jonathan Santos tá pro meio deles. Thank you.
lá, um cowboy lá. Ô, louco, uma capa? Acho que é ele.
Saindo as bandidas pegadoras.